Atenção, arquiteto e urbanista. Dia 5 de novembro, você tem um compromisso com o CAU, as eleições para conselheiros federais e para os conselhos de seu estado e do Distrito Federal. Para votar, acesse o site votoarquitetourbanista.com.br com a sua senha do SICAU. O voto é obrigatório para todos os arquitetos e urbanistas com menos de 70 anos. Para conhecer as propostas de seu candidato, acesse o CAU do seu estado. Até lá.